Só lembrando que este vídeo está sendo patrocinado pela Gearbest, aonde ela está disponibilizando vários cupons de desconto para acessório gamer, smartphone, acessório e entre outros produtos. E também tem suas novas promoções, smartphone e outros acessórios. Confira o primeiro link na descrição deste vídeo. E aí, galerinha? E aí, tudo bom com vocês? Mano, é o seguinte, no último episódio eu tinha parado lá naquela vila que tem o ginásio. Porém, eu resolvi vir andando pra cá, mano, porque eu quero ficar próximo às montanhas. Porque lá, conforme as histórias dos treinadores Pokémons de todo mundo, lá nós podemos encontrar o terrível, o temível Tiranitar. E esse é o outro Pokémon que eu quero pro meu time. Porque em breve pode estar chegando a mega evolução dele. E mano, a mega evolução do Tiranitar é muito forte. Então ele é um dos próximos times que eu. Próximo time. Dos próximos Pokémon que eu quero colocar ele no meu time. Então eu preciso ficar aqui próximo às montanhas, porque é onde ele spawna. Já tá à noite. Isso quer dizer que o Lavitar, ou o Pupitar, ou até mesmo ele, o Tiranitar, pode aparecer a qualquer momento aqui. E olha que ele aparece, eu vou arrebentar ele. Quero nem ver. Ou não, né? Eu tenho só 6 Pokébola. Isso quer dizer que ferrou. Nós temos 6 chances de pegar um Tiranitar, que é um dos Pokémon considerados semi-lendários. Porque ele é um Pokémon que tem uma força que pode se igualar a uma força de um lendário, né? Então por isso que ele é considerado. Mas enfim, deixa eu continuar aqui. Porque nós temos que achar logo esse Tiranitarzão. Eu sei que o Pupitar ele spawna aqui. Agora nós precisa ter esperança. E muita esperança. Que tá ali? Você viu o que eu vi, né? Vocês viram o que eu vi, né? Um fogo pegando. Meu Deus! Mega. Dois fucking mega voando. Caraca, mano. Caraca. Olha isso, mano. E um deles é Shiny. Caraca, maluco. Que zica, mano. As mega evoluções, mano. Será que. Vamos ver que level eles são? Vamos correndo, vamos correndo, vamos correndo, vamos correndo, vamos correndo. Vamos chegar perto deles, vamos chegar perto deles. Coroco, mano. Eu tô embaixo de um mega Charizard. Mano, olha isso. Nossa, é legendário. Eu não ganho disso. Mining. Mas nem que a vaca tussa 5 vezes. Meu Deus! Esse é um dos Pokémon meu favorito de luta! Caraca, mano! Eu apresento pra vocês! Ai, ai, ai! Não, sai aqui, não, menino! É o Hariyama! Hariyama! Sai pra lá, Hariyama! Seu doente! Caraca, mano! Olha o tanto de Pokémon Zika que tem aqui nessa montanha, mano! Tu tá é doido, fi. Tu tá é muito doido. Nossa, mano. Olha os Mega indo embora e eu não posso ganhar deles, né? Porque são, tipo, boss legendary. Logo, boss legendary é o boss mais difícil que tem, né? Se eu não ganhei nem daquele raro que era o fantasma no último episódio, imagine de um legendário. Ah, devo. Tô ganhando dois ali dele já. Meu Deus, calma, calma, calma. Calma. Não criamos cânicos agora. Sem pânico! Sem pânico! Tá, sem pânico. Ok. Aqui. Tem um Pupitar. Calma. Ilumina minha vida, Pupitar. Ilumina nossa vida. Vai, Vulpix! Vai, Vulpix! Vulpix, ataca aquele Lavitar ali! Tá, eu vou atacar. Achei que você tava dormindo de novo, porque Ah, só dorme esse Pokémon. Pelo amor de Deus! não tenho culpa se tu me mandando andar Pokébola. Eu fico com sono. Ah, mas é que tem meus motivos pra tirar você dentro da Pokébola. Qual? Ixi, já levou um sapeco. É. Essa Vulpix aqui, ela está bem, digamos que, inútil. Mas tudo bem. Tadinha da Vulpix. Cadê? Vou ter que dar um baitão aqui. Ah, rapaz, eu não sabia que eu tinha isso aqui. Esse é o famoso Dudão mesmo. Dudão não perdoa. Dudão não perdoa mesmo. O Dudão não perdoa. Deixa eu ver se eu consigo capturar o Lavitar.
Eu tenho que recuperar a vida da... Não! Não, aí tô começando a ficar com muito medo. Eu só tenho mais 5 Pokébolas. Por favor, mestre dos Pokémons, abençoe essa Pokébola. Não! O Dudão vai... O Dudão cantou pneu já. Ah, meu pai amado, eu só tenho mais 4 Pokébolas. Por favor, Lavitar, fica! Não! Eu não tô acreditando nisso. Eu não tô acreditando nisso. Eu não tô acreditando nisso. Eu não posso acreditar nisso, nem ferrando que eu perdi um Lavitar. Agora nós precisamos achar outro. Mas primeiro eu vou ir lá nos quintos dos Branha. Porque lá nos quintos dos Branha é o seguinte. Eu posso recuperar a vida dos meus Pokémon e voltar pros quintos dos Branha aqui de novo. Então vamos lá pros quintos dos Branha porque é muito longe. Yeah. Na verdade é aqui próximo aqui tem já negócio de centro Pokémon. Então vamos pra lá então. Agora que meus Pokémon estão com a vida recuperada, eu já estou aqui na montanha novamente. E mano, tem um Lavitar aqui. O problema é que o Lavitar eu não consigo capturar. Nós vai ter que capturar um Lavitar. Não tem, eu não tenho escolha, eu não tenho escolha. Eu tenho que capturar um Lavitar. Um Lavitarzinho, cadê a Vulpix? Tô ficando triste. Cadê a Vulpix? Ai, tô aqui, tô aqui. Achei que você tava bugado de novo. É o seguinte, Vulpix. Ó. Diga. Nós tá no paraíso Pokémon aqui. Tá, tô vendo. Só que eu preciso de um único Pokémon aqui. Eu? Não, você não. Aff. Por mim, eu tiro o Ava. Não, mas, ó, vai ficar aqui quieto, então. Não, calma, você tem que ouvir o meu plano. Eu tenho 3 Pokébolas. Eu tenho 3 Pokébolas. Tá. E eu preciso de Pokébolas melhores. Tá. Aí eu tive uma brilhante ideia de como conseguir Pokémon melhores. Como? Lembra do meu amigo? Que, na verdade, tá a equipe Rocket? Sim. Então, eu vou dar você como Pokémon falante por muitas Pokébolas boas. Não! Por que não? Tu tem probleminha mental? Não. Então? Eu vou pegar 64 trabalhos e você vai embora. Não vale a pena. Vale 64 Master Ball. Não, ninguém tem... Daí Master... depois você me sequestra. Ai, meu Deus. Olha isso aqui! Que? Um Mega Charizard! Meu Deus, cadê? Eu não tô olha vendo. Pra cima, sua anã! Achei! Meu Deus, esse aqui é o paraíso dos Pokémon. Mas eu não tô achando mais... Inclusive eu tô aqui, porque eu sou um Pokémon muito legal e que merece estar no paraíso dos Pokémon. Depois ficar dentro da Pokébola, não sabe por quê, né? Mas... Não tem por que eu ficar dentro da Pokébola. Não tem por que ficar dentro da Pokébola. Não tem! Não tem. Não tem mesmo. Não tem. Tu tem retardo na boca? Não. Mas eu sei colocar Pokémon dentro da Pokébola. Ai, eu sei acabar com o teu jogo perdendo. Não, mas eu uso o outro. Ah, mas e se só tiver eu? É, aí ferrou. Então. Então que ferrou mais ainda agora. Tu que decide. Não decido nada não, mas ferrou agora. Ferrou de vez. Por quê? Porque agora tem que esperar ficar de noite tudo de novo. Mas tu quer pegar aqui Pokémon? Eu quero pegar o Pupitar. Quer dizer, o Lavitar, pra transformar em Pupitar. Pra dentro do Pupitar e transformar em Tiranitar. Ah, tá. E assim, a minha Pedra do Fogo. Tô em busca. Eu tô procurando o vendedor. Eu já tenho dinheiro suficiente, tá? Tá procurando o vendedor. Talvez falta alguns mil ainda, mas eu tenho. Nossa, beleza. O quê? Beleza. Não, eu vou deixar você útil ainda, eu vou. Mas eu sou útil. Útil? Ah, beleza, eu vou ficar aqui calada na série, então. Você é útil só pra tagarelar, só isso. Então, eu faço companhia. E eu luto, eu sou forte. É, até agora você não ganhou de Pokémon, mas tudo bem. Mentira, eu ganhei no começo. Quando tu me capturou. É. Tô que não tá treinando direito. Ah, tá. Porque até lá eu ganhava de todo mundo. Aham, deve ser isso mesmo. Deve ser. É isso sim. Uhum. É sim. Uhum.
Para com essa ironia, é assim? Tá bom, vamos ficar sentadinho aqui e esperar ficar de noite então. Não, vou ficar por aí, eu acho, saltitando. Descobri que pelo menos nessa região aqui tem bastante Lavitar. Bastante? Não. Mega. É. Mega? É, porque Lavitar não tô achando nenhum. Ó, eu achei um Pupitar. Tá. E por que que não captura ele? Porque primeiro eles são level 42. E segundo, eu tenho 3 Pokébola. Então tem que ser o Lavitar. O que é o mais fraco, né? Que é a primeira evolução deles. Sim. Vamos ter que sair procurando o Lavitar, então. Eu tô procurando. Me ajuda já, pelo eu amor de Deus. Eu tô procurando. Mas você não acha nada. Cadê você? Eu sou cega. Meu Deus, mentira, eu sou não. Que? Mas eu tô procurando. Procurando. Você devia estar chamando ele, você não é um pouquinho. Ah, não, aqui, ó, já apareceu um. Aí, ó. Viu só? Viu só o quê? Eu vou usar o Hunter, tá? Então você fica quieto aí por algum momento. Vai, Gengar! Gengar, não! Ai, meu Deus, eu tô acostumado com tanto com Gengar. Tá, é o Hunter. Eu tenho que usar o Hipnose e deixar ele dormindo. Ah, só faltou a parte do dormir aqui por enquanto. Dorme! Dormiu! Perfeito. Isso é perfeito. Agora que ele dormiu... Será que eu mato ele com o Swing Punch? Não, mas eu não posso bater de novo. Tá. Ele não tá dormindo. Agora tem que fazer ele dormir o mais rápido possível. Dormiu? Ah, fia. Agora ele vai rambrar nas Pokébolas aqui. Eu tenho 3 chances. Por favor, mestre dos Pokémon. Eu tenho apenas 3 chances. Venha. Venha. Venho! Obrigado! Eu não tô acreditando. Cadê a Vobix? Tá aqui. Olha o nosso novo amiguinho. Não é o Dudão, não. É outro, calma. Aí. Olha o nosso novo amiguinho aqui. Você tá rindo, eu bobalhão? Eu esqueci de tirar o Pokémon e nem sabia diferenciar. Mas acontece, depois disse que é um bom treinador. Ah, pra ele falar primeiro. Isso aqui, ó. Nem já sei falar. Não, você não sabe falar, não. Ó, que bonito aqui, ó. Mais bonito que você. Não, só falta falar. Bonito. Vai que ele fala. Bem que podia ensinar ele a falar, né? Ele não sabe. Ele não sabe. Oi, tá te encarando, hein? Acho que ele vai ficar bravo. Ele me achou bonita, mas ele não fala. Por que esse Pokémon está no nosso time? Ela é inútil. Bem assim. Não, tu não sabe falar com outros Pokémons além de mim. Ele falou que eu sou bonita. É, outro Pokémon que tem problema na cabeça, então. Mais um. Não basta ter um. Tem que ter dois. Então, tem que ter dois. Dois. Não basta ter um. Dois, né? Perfeito. Acontece. Eu espero fundo... Ah, esse Pokémon. Eu espero fundo do coração que nenhum Pokémon meu sai falando mais, tá? Porque, pelo amor de Deus. É tá, cada coisa que... Tá, você mais um falante na série. Aí, eu me mato. Por quê? Porque não basta ter você. Dois. Ah, mas eu sou um amorzinho. Não molha com essa cara. Tá bom, amorzinho. E meu essa... Deus, ó, tem um, dois, três. Três Lavitar. Quando eu tava procurando, eu fiquei 10 minutos pra achar um. É verdade. Agora tem um monte. Então, tu tem muito azar. É, tem mesmo, né? Um Pokémon falante. Todo mundo queria ter um Pokémon falante. Ah, sim, claro. Todo mundo. Ah, todo mundo, né? Tudo. Se eu fosse humano, eu queria ter um Pokémon falante, porque é muito legal um Pokémon falante. Tá bom, então. Sabe o que vai fazer agora? Procurar minha pedra. É, vamos pro treinamento. Porque nós temos que peitar novamente o ginásio. Não tem... Não.